acabando o ali e ferra tudo, mas não é o problema, porque roda BF no máximo. Ué, é bugzinho, né, cara? É que não deve estar compatível. Uma drop em cima desse ônibus aqui tá na nossa frente. Pode dar um splitzinho, vocês não tem problema. Ó, dropa uma aqui, ó. Aqui em cima.